E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Olha só que legal isso aqui, ó. Olha os peixinhos, ó. Hoje em dia você que não quer criar filho, hoje em dia não quer casar, você pode comprar um filho, né? E o peixinho, o Beta. E o peixinho, ó. O Beta. Deixa eu mostrar esse cara aqui, todo mundo quer ver Beta, aqui, ó. Né, cara? O Beta é o peixe. Ó, quando você quiser ver ele, fala as feiras que tá aqui. Olha aí o Beta aí, ó. Terça-feira no Eliana, sábado no Cocá e domingo na Predeira. Pessoal, dá uma passagem dele por aqui. E ó, o cara aqui é gente boa. WhatsApp. Quantos anos você vem, Jean? 35 anos. Ele que inventou os peixes. Todo tipo de peixe. Todo tipo de... É malandro, né? Aí, pessoal, todo tipo de peixe. Aqui na frente de texto você vai encontrar o... Peixinho. Peixinho, tamo junto. João Pereira. João Pereira, nós.